Oi, tudo bem? Tudo bom? Como que é seu nome? Vinícius. Vini, meu nome é Pri, prazer. Prazer. Deixa eu te falar uma coisa. Meu marido foi viajar, né? Certo. Aí eu tô aqui sozinha em casa. E aí eu resolvi mudar um pouco esse visual da casa, sabe? É mesmo? Ai, Vini, olha, chega de brocha, sério. Por isso que eu resolvi assim te chamar, sério. Eu queria te convidar aqui pra entrar, pra mexer nos seus comigo, pra subir pelas paredes, pintar o set. O que você acha? Bora? É? Agora? Encosta aí pra mim, portão. Vamos lá, Vini? Vem cá, vem. Ai, Vini, ainda bem que eu te encontrei, viu? Aí, você pode me ajudar? Você essa já pinta pegadinha é bem bolada, meu. Palhaçada? Não, é pra pintar. É pra pintar. Não, não. E a brocha não... Brocha, seu marido tava fora. Ah. Vim fazer o bolo. Nossa, mas você também você entende tudo errado, né? Falando da brocha aí, ó. Olha a sujeira que faz, ó. Não, meu, falou. Não, vem cá, Vini, me ajuda. Gostou dessa pegadinha? Se inscreva aqui no nosso canal.